Estamos aqui no bairro Nossa Senhora das Dores, com toda a equipe do Pacto pela Paz, na casa do seu Benjamin. O seu Neuzido vai falar aqui sobre a situação do seu Benjamin. Ele sempre me pedia para mim vir aqui olhar a casa dele, olhar os documentos, assim, os papéis dele, que estão tudo atrasado, algum que ele tem, né? Que tem que tirar tudo novo. Ele me faz muito tempo que tu me falava comigo para mim vir, né? Faz muito tempo. Eu avisei por prazeres que a gente tinha esse amigo aqui no bairro Nossa Senhora das Dores. Eu avisei no Conselho Pacto pela Paz, na reunião. E aí eu vim aqui com a Cristiana e a gente começou a ver a situação. Hoje nós estamos aqui com o grupo todo. A guarda mandou vocês para me ajudar, né? O que eu preciso. Minha casinha, para eu poder ter um lar mais aconchegante, né? Para poder descansar em paz um dia, né? Um dia, não sei até quando eu vou poder levantar para trabalhar, gente, né? E a casa desse jeito, coberta de frente, né? Uma tristeza. Então eu peço a ajuda de vocês, que me ajudem a minha velhice, né? Eu poder viver um pouco melhor, né? Um dia eu agradeço a Deus, vou orar por vocês todos os dias. Não sei o nome de vocês não, mas Jesus sabe. Então, seu Neuzido, o Pacto pela Paz vai fazer um mutirão para construir a casa do seu Benjamin, e o senhor vai fazer um pedido aqui também para a população, né? Para que ajude também, né? Exatamente. Então, o conselho foi onde a gente nasceu a ideia de fazer esse trabalho, né? Mas quem vai fazer é o povo, com a ajuda do povo, com a ajuda de toda a sociedade, dos filhos de Deus. Então, a gente já começou a receber algum material, mas ainda tijolo, madeira, telha, não recebemos nada ainda, certo? Então a gente precisa da ajuda de quem nos chegar até essa mensagem, né? Agradeço vocês aqui, o Toninho Silva e você, professora Mivalda, de vir aqui para passar na TV de Tirana essa mensagem de amor, esse momento que a gente está precisando muito. Um pedido que não é meu, é um pedido que é dele. Foi ele, é ele que está pedindo, em nome de Jesus, para que as pessoas se sensibilizem, para ajudar ele, porque essa casa não dá de tirar o inverno dessa situação. Não dá da gente de incluir ele em projeto, porque projeto vai demorar e as chuvas já começaram. Então, a gente vai fazer os mutirões dia de sábado, porque dia de sábado é quando os pedreiros têm uma folgazinha, que nem o Idoblande aqui. É o mestre de obra, pedreiro é conselheiro. Não, o problema aqui vai ser só o material. O material estando aqui. Apareceu o material, a coisa vai. Tem o professor Gesso, que é pedreiro, é conselheiro, certo? Então, com fé em Deus, passando esse sábado da manhã, no próximo sábado nós já vamos dar início a esse trabalho, certo? Vamos fazendo essa campanha e, em nome de Jesus. Porque para começar só precisa das três coisas: cimento, areia e tijolo. Então a gente já tem um começo de cimento e amanhã diz que vai chegar um pouco de areia. Aí chegando o tijolo a gente já começa a trabalhar. Certo? E porta também, né? E vai precisar do material elétrico, porta, enfim. O que precisa numa construçãozinha a gente vai fazer. A gente vai ver se faz um cantinho, né? Para colocar um sifão, né? Um banheirinho. Vai ser muito necessário um banheirinho para ele também. Vamos tirar a documentação dele. Por acidente que queimou, né? Exatamente. Vamos registrar um BO para poder fazer o registro de certidão de nascimento dele, que assistência social vai precisar. Para fazer o cadastro único, né? E vamos tirar a identidade dele, que ele não tem. Para ele viver que nem um cidadão na nossa comunidade, que há 30 anos que ele mora aqui, um homem trabalhador, e sobrevive do trabalho dele, como ele disse. Levanta todo dia cedinho, vai pro lixão, chega de noite, e ele já está ficando, já está chegando, né? Um momento que ele não tem mais essa energia de essa distância toda para juntar ferro para vender. É verdade. O que foi que você sentiu quando você entrou aí na casa do seu Benjamin? Ah, eu senti assim, eu fiquei muito doído por dentro, né? Porque assim, eu tenho muita empatia, me colocar no lugar dele. Porque a gente sente um, assim, um,
um desprezo, uma falta muito de amor também, né? Que eu espero que essa mensagem chegue a muitos empresários, algum dono de casa de construção, que ele tenha empatia, que possa ajudar ele. Porque o caso dele é um caso muito sensível, que a gente espera, porque assim, nós estamos neste mundo é para ajudar um ao outro. Quem ajuda um pobre, empresta a Deus, né? Eu sei que aqui tem muitas pessoas que têm coração bom, tem pessoas que é de Deus, porque Deus, às vezes, ele usa... Tem dias assim, não precisa de ninguém, mas precisa que Deus use o homem para ajudar outra pessoa. Que nem Deus usou o Nézio para vir até aqui, usou o conselho, para que a gente sensibilizou o caso dele. E o que puder, eu trabalho aqui no postinho, né, o BS Aldo Andrade, está um pouco aí com as pernas raladas. Ele tem problema também de audição. E depender da minha altura, a gente vai fazer o máximo. E pode contar com a gente, né, com o conselho. Que eu, para mim, eu fico muito sensível com um caso desse. Porque eu me sinto muito mal quando as pessoas chegam para mim, que me procuram e eu não puder ajudar, né? Eu faço qualquer coisa para me ajudar. Eu prefiro, assim, ver eu passar por alguma coisa que ver outra pessoa, porque é muito sensível. E eu espero que as pessoas ajudem ele e que breve ele esteja com a casinha dele construída, em nome de Jesus. A gente fica muito sensível com esse tipo de situação, porque... A nossa cidade, ela é bem grande, então a gente muitas vezes acha que só tem maravilhas, mas não tem, né? Tem muitas pessoas que passam necessidade, como ele, que vivem em lugares bem precários, situações precárias. Então, que a população, que as pessoas que tenham condições, que possam doar um pouco do que têm para ajudar aqueles que necessitam. Eu acho que o seu Benjamin, ele precisa, principalmente nesse momento da, como vocês, a casa dele está em estado de precariedade, ele precisa de ajuda também, né, em questões de alimento. Então, que a população possa se sensibilizar, que as pessoas possam ver e ajudar uns aos outros, né, em doar o pouco que tem. Porque se a gente doar, se nós doarmos cada vez mais um pouco do que nós temos para as pessoas que realmente precisam e necessitam, estamos fazendo bem a cada dia mais as pessoas, né? Então, eu acho que é isso que nós devemos fazer, ajudar as pessoas que realmente precisam. Olhar os nossos vizinhos, olhar as pessoas que moram do nosso lado, que muitas vezes nós estamos bem, mas o do lado não está. E como ele aqui é do nosso bairro, é uma pessoa que nos procurou o conselho, né? E a gente veio aqui e estamos sensibilizando a população para que elas possam realmente ajudar nesse caso. O senhor vai entrar já com mão de obra, né? A gente está aqui disposto a ajudar também, porque é importante a gente ajudar a pessoa que se encontra nessa situação. Então, aqui, quando iniciar, a gente está aqui até terminar. Também a gente quer convidar também alguns amigos, pedreiro, que puder ajudar também. A gente fica muito agradecido por isso também. Nós só queremos pedir a ajuda dos nossos pedreiros amigos que nós temos na cidade, que nós temos muito, né, conhecido. Até que se fosse só para mim atrás mesmo, só sem precisar dessa propaganda, eu ia e alguns vêm comigo. Só que tem muitas às vezes que não nos conhece, mas tem um bom coração e quer dar uma forcinha, né? Eu peço que cada um desses pedreiros que está vendo essa mensagem, que se sensibilize e tire um tempinho das suas construções, que todos são lotados, né? Se a gente se queixar que está lotado de serviço, todo mundo tem muito serviço. E peço também que as pessoas doar esse material. Quem não puder doar muito, doa um pouquinho, 100 tijolos, 50 tijolos, que ajuntando tudo, que aqui na Barra do Corda nós temos não sei quantas mil pessoas. Se desse dois tijolos cada um, já dava de construir duas casas dessa ou mais. Por isso eu peço que cada um que está vendo essa mensagem, que doe menos um pouquinho. Nós vamos precisar de muito material aqui, mas primeiramente vamos começar do básico, que é o tijolo, a areia e cimento. O resto vamos pedindo no correr da construção. Meu nome é Benjamin Alves Pereira, eu cheguei aqui em 90 com minha família. Não tenho mais pai, não tenho mais mãe, a saúde está frágil, estou ficando velho. Já tenho 50 e
58 anos por aí. Aí as forças estão faltando para trabalhar, não tem um caso que preste. Preste de ajuda de quem tem um bom coração, que tem fé em Deus. Me ajuda eu a sobreviver. Alimento, tudo, precisa do básico, de tudo. E vocês me ajudarem, em nome de Jesus, me ajude. Deus aumenta a vida de vocês para sempre. E vocês tudo também, que estão me ajudando aqui, tá, né? A Barra do Coal está vendo a minha situação, veio trabalhando na rua também, até a polícia veio trabalhando todo dia, né? Para viver. Então eu peço a vocês, em nome de Jesus, me ajudem a construir minha casa, comprar meu quartinho, tiver coisa, material para uma caminha, coisa velha que possa me doar, depois da casa feita, eu agradeço também. Em nome de Jesus, que Deus abençoe vocês, a Barra do Coal é meu lado, é meu berço, né? Pode dizer assim, meu berço, eu cheguei com 20 anos aqui. Já estou com quase 60 anos, né? Então vocês são parte da minha família também. Eu peço a vocês que me ajudem esse velho a sobreviver enquanto Deus mandar, não é? Não deixa eu morrer a míngua. Vocês são minha família. Barra do Corda. Amém? Deus abençoe. Thank you.